galerinha, aqui quem fala é o Cauê, galerinha, e hoje estamos aqui no Roblox da galera para escapar de um Xbox. É isso que você ouviu, é um Xbox mesmo, galera. Hoje a gente tem uma missão diferente, a gente podia escapar, sei lá, do Jason, a gente podia escapar, sei lá, do Bob Esponja, a gente podia escapar de várias coisas no Roblox. Só que hoje a gente vai escapar uma coisa que eu acredito que, não sei se tem a vida, que é um Xbox. É, eu não sei qual que é o Xbox, é o 360, se é o normal. A gente vai começar aqui esse mapa, então o objetivo, como eu falei, é fugir deste querido Xbox, galera. Então vamos começar aqui, muito fácil. Eu só não entendi porque tem bolinha dentro do Xbox. Tudo bem, a gente vai ver muita coisa bizarra nesse escape. Eu acho que muito mais coisa do que com certeza todo esse escape vai ser bizarro. Ó, mano, tem uns negócios nada a ver aqui, velho. O que tem? Tá, isso daqui parece circuito, né? De tipo, assim, se você for pensar, faz sentido isso. Isso faz sentido. Circuito, né? Tudo tem isso dentro do Xbox, né? Ali, ó, tá placa-mãe, essas coisas. Então, tudo isso tem dentro do Xbox. Só que o que vai vir mais pra frente, eu acredito que não tenha dentro do Xbox. E, galera, antes de começar, de fato... Ah, na verdade, antes de começar, não. Antes da gente começar a andar aqui, né? Na verdade, a gente já tá andando. Vocês têm que lembrar que todos os dias sai Roblox no canal. Então, você que é fã de Roblox, apareça a partir das 10 horas da manhã, que eu sempre trago um Roblox muito legal pra vocês, beleza? Então, a partir das 10 horas da manhã, cola no canal, que é muito importante. E não se esqueça de dar um gostei nesse vídeo também, pra ajudar. Galera, vamos tentar a meta de 7 mil gosteis. Então, já dá o gostei pra dar aquela ajudada. Sério, ajuda pra caramba, é sério. Faz igual esse cara aqui, ó. Eu ia falar isso agora, por isso que eu parei aqui. Por que tem um cara... isso é muito... Isso é um pouco estranho. Por que tem um cara dentro de um Xbox, né? Eu não entendi. Eu não tô entendendo o que é esse escape aqui com um cara... Com um sorriso de um cara. Será que é o dono do Xbox? E a gente não tá sabendo. Mano, tem cama dentro de um Xbox, cara. Como assim? Ai, caraca. Não necessariamente a gente tá dentro do Xbox. A gente só tem que escapar do Xbox. Só que... Só que a gente tá dentro dele, se eu vou pensar. Se é pra escapar de um Xbox, eu tenho que estar dentro dele. E por que tem cama? Tem zumbi, cara! Caraca, sério, é muito bizarro isso. Tem uns negócios muito bizarros. Agora a gente tem que pular os túmulos aqui, cara. Tem túmulo. Ah, beleza. Agora a gente achou controle, galera. Controle! Então quer dizer que é verdade. Então a gente tá dentro do Xbox mesmo. Porque se tem controle, tá certo, né? Essa parte tá certa. Ali a placa-mãe, o controle, essas partes estão certas. Agora o controle com uma dificuldade, cara. Aí, galera. Ai, caraca. Eu queria saber se tem... Será que tem... existe Roblox de videogame? Acho que não. Só tem Roblox de celular. Muita gente pede pra eu gravar Roblox celular. E ainda eu vou trazer, galera, pra vocês um Robloquinhos de celular pra vocês verem como é que é. Se eu não me engano, tem de celular, né? Ou eu também tô falando besteira. Se eu não me engano, a galera pede. É porque é muita coisa. Pula pra cá. Agora que eu lembrei que eu vi um monte de pato. Tá, ok. Vamos continuar aqui. Tem um monte de pato dentro de um Xbox. Será que ele tá fazendo isso por causa dos jogos? Pode ser, né? Será que os jogos têm pato? Aí, pronto. Beleza. Tem até o Patrick ali, galera. Como assim, mano? Mano, o Patrick tá... Não tô acreditando que o Patrick tá ali, velho. O que o Patrick tá fazendo ali, mano? Nossa, tem uma... Tem um celular aqui na... Mano, esse Xbox eu não tô entendendo como é que funciona. Ele tem tudo. Ele é uma... Sei lá, ele é tipo... Ele é tipo um baú, tá ligado? Tá cheio de coisa. Ele é tipo um baú de Narnia, galera. Pra quem conhece o baú de Narnia, você que acompanha a série de Minecraft, Warcraft e as outras séries, a gente tem o baú de Narnia aqui nele. O baú tem tudo. Tudo que você imaginar na sua vida. Imagina... Para agora, galera. Para agora de ver o vídeo. O que você tá imaginando? É isso. Isso tem no baú de Narnia. Pode ter certeza. Igual esse mapa. Tudo que você imagina, qualquer desenho, qualquer coisa que você imaginar, tem nesse mapa. A gente vai encontrar... Por exemplo, o Patrick tá aqui. A gente achou agora umas bolinhas verde aqui, né? E é basicamente isso. Não... Aqui, pronto. Aí, boa.
Beleza, galera. Só continuar de Bob's. Aí. Ai, caraca, agora tem tipo uns raio laser aqui. Eita, prima. Quase que eu pisei agora. Errado. Ainda continuam com as placas. Com as placas mães aqui, ó, galera. Com os circuitos. Então, tá certo. A gente tá ainda dentro do Xbox. Até que ele muda pra alguma coisa muito estranha. Nossa, foi a primeira morte. Caraca, foi a primeira morte. Foi a primeira morte? Não. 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 Galera, não tem checkpoint. Eita, Pelba. Galera, voltamos aqui. E eu tive que fazer tudo de novo, né? Vocês viram que eu voltei pro começo. E agora, velho, agora começa o negócio do Cauê sem morrer, velho. Porque se eu morrer, eu vou voltar desde o comecinho. E não vai ser legal, eu não quero. Então, velho, eu não posso morrer agora. Nossa, então eu vou fazer... Galera, eu vou fazer como se fosse uma vida só, né? Ai, boa, passamos. Nossa, só se tiver aquele... Nossa, se tiver aquele... Aquele de ter que acertar qual que é o certo, eu já perdi. Ai, caraca. Eu achei que eu perdi essa. Nossa, eu achei que eu tinha perdido. Ainda bem que eu consegui. Agora a gente tá em cima de latinha. Por que tem lá? Será que tem latinha dentro do Xbox? Será que tem tudo dentro do Xbox, né? Praticamente. Aí. Caraca. Nossa. Ai. Ufa, velho. Nossa. Tá. O que é isso, velho? Tem uma casa. Como assim tem uma casa aqui, velho? Como? Nossa, velho. Pra onde a gente voa? Tá, tem uma casa. Tá. Eu não tô entendendo. Será que essa casa tem alguma coisa pra gente... Não. É que se eu não quero... Eu não quero... velho. Entra na casa. Deixa eu entrar. Aê, entrei dentro da casa. Pronto. Caraca, que casa maluca, velho. Nu. Ó, até que a casa é bonitinha, né? Olha, tem um globo aqui, tem uma cama bonitona. Caraca, a casa é bonitona, hein? Nossa, tem... Caraca, três casas, velho. Nossa, velho, é um monte de casa junta. Aê, beleza. Caraca, ai, nossa. Mano, vamos continuar. Ah, eu acho que eu... Ah, não preciso nem ficar pulando. Aê, boa. Galera, fala pra mim que isso daqui é... Mano, por que isso daqui não é um checkpoint? Por quê? Por quê? Ai, velho, eu só não posso perder, por favor. Porque aí eu não vou fazer tudo... Eu não vou fazer isso de tudo de novo. Eu me recuso. Não vou fazer tudo de novo. É muito difícil, tem que ficar voltando. Nossa, agora tá no escuro. Agora eu tenho que fazer isso sem olhar. Não, sem olhar não, ainda dá pra olhar aqui. Oi, nossa, tá tudo escuro. Voltou. Aê. Cara, a gente não... Literalmente a gente não tá dentro do Xbox. A gente tá tudo menos dentro do Xbox, né, galera? Vocês já perceberam isso? A gente tá em qualquer lugar menos dentro do Xbox. Aí. Falta pouco. Eu tô sentindo que falta pouco. Eu quero chegar, na verdade. Quero ganhar. Ai. Eu só não quero... Nossa, eu só não quero morrer, né? Porque vai ser ruimzinho. Aí, agora tem... Nossa, tem umas coisas coloridas aqui, tipo... Aí, por que tem? Oxi. Caraca, tem uns negócios nada a ver. Por que botar esse negócio sendo que ninguém vai pular? É só ir pro meio. Ó, isso aqui é mais fácil. Isso aqui é só pular pra cá. Ah, isso aqui é fácil, ó. Eu acho. Será que era isso que era pra eu fazer ou não? Eu acho que era isso mesmo. Aí. Nossa, quase que eu perco o Brasil. Boa. Aí, eu só vou pulando assim, ó. Mano, aqui o cara é bom, Brasil. Não, não. Galera, eu vou explicar o que vai acontecer. Se eu perder e voltar pro começo, acabou. Eu não vou tentar mais de novo, porque eu vou ficar muitas horas. Mas se eu conseguir passar, eu sou o cara mais... O cara mais... Sabe aquele cara que é muito bom? Eu sou esse cara. Então vamos lá, galera. A gente tem que escolher uma cor, né? Vocês já conhecem esse. Minha cor favorita é vermelho. Então, eu vou escolher verde. E eu não quero escolher. Eu não vou olhar, eu juro. Ai, ai. Eu acertei! Tá! Eu sou um cara... Mano, eu juro por Deus que eu chutei.
Agora é o seguinte, a gente tem três cores. Eu quero chutar o... talvez o rosa. Talvez. Mas eu tô com medo que seja o amarelo. Não, com certeza não é o do meio. Nossa, se for do meio, eu vou ficar muito. Vai o rosa. Mano do. Não, mano. Cê... Não. Só. Não. Certeza que todas funcionam, não. Ah, não. Não funciona! Não! Ah, não. Você tá de zoa? Funcionou! Funcionou! Funcionou, eu vou ter que voltar tudo agora não, Brasil. Eu sou muito cagado, Brasil. Eu tenho quase certeza que é amarelo. Nossa, eu sou... Não. Eu juro por Deus, eu juro que eu não sei. Eu juro que eu chutei, eu juro. Mano, eu sou muito cagado. Galera, só merece um like. Só de eu ter chutado três e até acertado os três, mano. Você tá entendendo que nunca na minha vida eu vou conseguir fazer isso de novo? Três seguidas, assim. Não vou conseguir, cara. Não vou conseguir mesmo. Caraca, mano. Três seguidinhas é pedir pra caramba, né? Cara, a gente já viu outro circuito. Ali tinha um outro mapa, se não me engano. E agora a gente tá chegando... Por que tem uma laranja? Tá, ok. Eu só quero entender por que tem uma laranja que ela é, né? Ela tá com um sorriso. Eu só quero entender. Ah, caraca, caí. Ai, mano, a gente já tá chegando mais ou menos no final, né? Do terceiro estágio, se eu não me engano. Eu fui o primeiro a chegar tão nível, tão longe nesse mapa. Eu percebi que a gente tem um challenger, galera. Ninguém consegue chegar tão longe igual o Cauê, velho. Eu sou o cara que mais fecha mapa que tem, certeza. Nossa, que isso? Olha isso. Que da hora. Nossa, galera. Bom, agora a gente tá indo pra... Eu não sei o que significa, mas eu acho que a gente tem que sobreviver. Mas, galera... Foi esse o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. A gente não terminou esse mapa, porque eu vou deixar vocês aí de casa terminar. Esse mapa é bem grandinho, então vocês podem tentar fazer na casa de vocês e tentar passar o meu recorde de 45, né? Eu cheguei a 45, então você de casa tem que passar dos 45 pra provar que você é bom, tá bom? Então é isso, galera, muito obrigado, um apoio, tamo junto, é nóis. Tchau, falou!